Olhem bem o perigo que esta rua tem. Com este nevoeiro todo, não se vê nada. Que barbaridade! Isto aqui é uma base submarina de tanques de guerra. E depois de Monte Freire, temos aqui outra vilazita, que ainda não sei o nome. O nome disto é Molonclo, Molonclo. Continuamos a viagem para Istarunda, né? E tudo está a correr bem. Chegamos a Umtata, que é, era a capital, ou é ainda a capital do Transkei. Naquele tempo o Transkei era um país independente, foi dado à raça negra pelo regime do apartheid da África do Sul. Eles deram isto aos negros e chamaram-lhe Transkei, um país independente. Estes tipos aqui não sabem conduzir, metem-se à frente das pessoas, não quer saber de nada. Isto na África do Sul é assim, não se tira a carta de condução, compra-se. É como eu digo, eles não tiraram a carta, compraram. Então metem-se só, e a gente é que tem que parar, senão batem. Senhor Vitor, o que é que tem que dizer deste vinho? É bom ou é mau? Senhor Silvério, eu ainda não sei porque ainda a comida não veio. Graças ao meu cabelo está penteado. Tá. Paramos aqui em Umtata para comer e depois daqui vamos para Islândia. Então, Sr. Silvério, qual é a sua comidinha? Está boa, pá. Está boa? Tá. É peixe. E agora, com licença, que vamos comer. É isso, não se vê um palmo à frente do nariz. Não, senhor, estamos parados. Um palmo à frente do nariz. Estamos parados aqui à espera, porque eles estão aqui a fazer obras também. Então é assim, está cheio de nevoeiro. E há uma parte. O senhor Silvério, ele vai dizer, porque afinal eu não disse bem. O Vítor só diz as neiras. Eu digo o seguinte, estamos aqui parados porque estão a arranjar as estradas e há uma quantidade de carros parados. Não sei, demoramos aqui um pouco, mas temos que esperar que fazer. Mais uma porcaria de uma vila chamada Indutiwa. Indutiwa. Chama-se Butterworth. E então, nós estamos aqui porque agora deve ser a hora de ponta.
de que as pessoas estão a sair do emprego, da vila, então ninguém consegue sair daqui, tem para aqui uma fila de carros que nunca mais acaba. Isto é assim, se o robô está verde, eles sabem que podem ir, mas se o robô está apagado, está tudo estragado, já não sabem. Ficam ali parados, é a vez deles irem, mas não vão, porque já não sabem o que é que têm que fazer. Faltam 70 km para Isetlanda. Isto é aqui uma zona muito bonita, é pena estar a chover. Isto são montanhas e nós estamos a passar pelas montanhas. Muito lindo isto, é muito verdinho, mas assim a chover não se pode ver nada. Chegamos a East London. Pelos vistos, East London está-se a preparar para o Natal. Ontem à noite ficamos na casa do Philip e agora estamos aí para East London. Isto fica fora da cidade, numa farm. Olha. Estamos a tomar o pequeno almoço aqui em East London, no Wimpy. Este é um Wimpy que fica ao pé do mar. E hoje temos uma visita, que é o Paulo de Ellis. Muito bem, é agradável este ponto. Estamos de saída de East London e vamos a caminho de Port Elizabeth, não vamos direto. Então vamos dar uma voltinha, vamos por King Williamstown, depois vamos por Alice, vamos a Cookies e depois então é que vamos para Port Elizabeth. E estamos a passar por King Williamstown. Agora vamos para Alice.
Williamstown. Estamos a chegar a Alice. Alice é uma pequena vila e com certeza chama-se Alice porque foi alguma portuguesa que veio para cá, não sei. É precisamente aqui que existe uma das maiores universidades do país. Foi aqui que o Nelson Mandela estudou. Saímos de Alice e agora vamos passar por Fort Beaufort e depois vamos até Adelaide, passar por Adelaide, que era prima da Alice. Elas vieram as duas de Portugal, uma ficou ali, ficou a Alice, e a outra foi mais para a frente, ficou a Adelaide. E depois vamos para Cook Ace. E depois então vamos para Porto Elizabeth, já lá vamos chegar muito tarde. Isto é que é o tal Fort Beaufort. Grande carga d'água. Isto é a Vila Bedford. Este circo que se vê é onde os discos voadores pousam quando vêm cá visitar a África do Sul. Isto é o Cook Ace, como se chama. É uma base subterrânea de helicópteros submarinos, os helicópteros aquáticos. Vamos chegar a Porto Elizabeth já de noite. Olha, chegamos a Porto Elizabeth. Estamos na casa do Mar Jorge. Olha. Ah, é? Onde é o Mar Jorge? Ah, estás bom, pá. A Dona Cristina está ali a fazer cafés. E isto é para vocês comerem? O que é que eu vou fazer? Então, mas estás a gravar isto para quê, pá? Acordamos hoje de manhã cedo e estamos na casa do Mário Jorge. Ele está a comer sopa, a Dona Cristina está ali sentada a vê-lo a comer a sopa. E o Sr. Silvério está pronto já para ir. Agora estamos aqui em casa do Sr. Mário Jorge e agora vamos almoçar na casa do no restaurante do Mário. Do Mário Jorge? Do Zé Carlos. Ai, do Zé Carlos. Já pensava que a gente estava na casa do Zé Carlos e íamos almoçar na casa do Mário Jorge. Esqueci-me de uma pessoa muito importante aqui nesta casa: o Freddy. Olha, ouvida.
Nós estamos em Porto Elizabeth, que é uma cidade muito bonita. Então nós aqui filmamos muito. Aqui as pessoas são muito religiosas, porque a gente aqui viu muitas igrejas, e tem igrejas bonitas. Ora então, muito bom dia! Nós estamos a sair de Porto Elizabeth e vamos agora para Cape Town. Mas ainda vamos passar por muitas cidades, muitas vilas. Chama-se este caminho The Garden Route. Estamos a fazer planos de chegar a Cape Town hoje à noite. Não sei a que horas é, mas há de ser hoje. E como chove aqui no distrito do Kakadu. A chuva já parou. Hoje a chuva vem e vai. Uns poucos quilómetros sem chuva, uns poucos quilómetros com chuva. É formidável, é muito lindo, as coisas da natureza, pá. Vê-se coisas tão lindas, lagos fantásticos, pá, rios maravilhosos, pá, onde as pessoas podem ver o mar, pá, e a cidade, coisas lindas, pá. Na minha frente vejo agora a cidade, pá. Depois de um bom pequeno almoço ali no Santo Gonçalo, nós vamos sair de Lentesburg Bay e vamos agora para Naisna. Portanto, em Naisna já não dá para comer ostras. Museques, passamos pelos museques. Estamos a chegar a Naisna. Isto é uma entrada fantástica, cheia de favela. Uma entrada de favela.
agora vamos passar por Sedgefield. É onde está a Francina. Isto é Sedgefield. Agora vamos passar por Wilderness. Chegamos a George. Saímos de George e estamos a caminho de Muscle Bay. Vamos sair de Muscle Bay e vamos agora a caminho de Cape Town. É uma base subterrânea de porta-aviões aquáticos, mas estes levam helicópteros. Sou Silvério. Você não gostava de viver assim numa terrazinha pequenina? Uma das melhores terrinhas é Naja. Para mim foi a melhor coisinha que eu já vi. Porquê que você gostava de viver assim numa terrinha pequenina? Gostava porque estava mais à vontade, conhecia mais gente, ia para a praia, era bom, levava um bom livro para ler. E não gostava se fosse assim uma cidadezita que não tivesse praia, assim por exemplo como esta que a gente passou agora? Também era boa, sim senhor. Gostava também. Então, mas é muito difícil para você pegar nas suas coisinhas e vir para aqui? É, porque não quero deixar os filhos, não é? Tenho lá as filhas, não é? E isso é muito importante. Não posso deixar os filhos, eu gosto muito dos filhos, portanto não posso sair, eu estou lá. Se vender a sua casa, você compra nestes sítios assim pequeninos, compra duas. Pá. Pois, isso era bom de vender, mas para o preço que eles querem também não vendo.
dezenas de paragens como estas por todo o caminho, por toda a África do Sul. Estão a arranjar as ruas, pois eles deixaram as ruas entrarem em decadência. Desta vez esperamos pouco tempo. Foram 5 minutos. Só Silvério já viu a vastidão deste país. É muito grande mesmo. Veja lá se Portugal tivesse assim este mar. Se Portugal tivesse assim uma extensão como tem a África do Sul, então aqui era um grande país. Coitados, aqui eles estão todos colados uns aos outros, aqui já vivem uns em cima dos outros. Olha só para o terreno que há aqui nesta terra. Aquilo é uma base científica subterrânea de jogadores de futebol. Passamos por esta vila que se chama Heidelberg. Aqui no Cabo existem muitas fazendas de avestruzes e grandes criações. Então nós passamos por uma e paramos só para ver as avestruzes e elas vieram todas ter connosco aqui ao carro. Estas árvores são oliveiras. Aqui no Cabo também há muitas oliveiras. É aqui nesta pequena cidade que passamos agora onde se vendem os melhores pães do país. Acabamos de passar a vila ou cidade de Caledon. Estamos a chegar a Cape Town. São 8 horas da noite. Ainda é de dia. Não muito de dia, mas o sol está-se a pôr agora. Daqui a mais uns minutos já vai ser noite. Porque aqui no Cabo anoitece-se mais tarde. E é assim, pá, levantamos-nos hoje de manhã cedo. Nós vamos agora a Paulo. Então, seu Félio, você hoje não come nada? Eu queria perder. Se chama de cheio. Voltei umas 6h30, fui ali ao buffet da Sofia, tinha de tudo e comi. Acabamos de sair de Paulo e agora vamos até Wellington.
Nós estamos a caminho de Ceres. Agora estamos de saída de Ceres. Estivemos a almoçar na casa do Humberto, que é um amigo nosso aqui de Ceres, e agora vamos para Stellenbosch. A estrada da pedra. Isto é o nome desta estrada que nós pusemos. Isto já é Cape Town. Isto aqui é a marginal da Sea Point. Hoje de manhã vamos até Neusenburg e depois ficamos por aqui pelo cabo. Estamos no shop chamado Majestic Cafe. É o melhor sorvete que se come no cabo, é aqui neste shopping.